muito bem a atividade última de hoje. Nós vamos retomar o quebra-cabeça. Vocês vão montá-los, tá? Aqui eu consegui montar só 4, porque do outro lado tá os outros 4. Então, eu montei 4 aqui. O que vocês vão fazer? Imitar os animais, tá? Como Tia Mara imitar os animais? Como que a vaca faz? Mu. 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 O porco? Honk, honk. Mas eu nunca vi um porco engasgado, rouco, não, viu? O pato? Quá, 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 quá. E o galo? Cocoricó. Cocoricó. Mas aí vocês podem fazer o gesto do galo, né? Filma aí, Lara. Professor tem de tudo um pouco. O professor é louco. Costa Viu, criança? Viu, criança? Tem essa... Então, o galo faz assim, né? Ele não faz assim com o pezinho? Vocês imitam o galo. Cocoricó. O pato, o que o pato faz? Ele rebola a bunda só. Rebola a bunda. Então, o pato anda assim, ó. Imita o pato, do jeito que o pato faz, acabou? É o som dele? Quá, quá. Quá, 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 quá. O porco, o que o porco faz? O porco não faz nada, o porco só fica O deitado. porco ele fica fazendo assim, ó. Ele cutuca as coisas com o focinho. Aí vocês vão fazendo, tá? A vaca não faz nada, né? A vaca só passa, tá lá Ai, como fala? No gráfico? No pasto. No pasto pra comer. Então vocês vão imitar, tá bom? Aí tem, vou virar, ó. Tem o cavalo. É o burro, mãe. É o burro. É iho. Ihu. Não é bem assim. Cada um vai imitar do jeito que sabe. Tem a galinha. Não, a galinha como que a galinha faz? O pintinho faz piu, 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 piu. E a galinha? A galinha, não lembro o que a galinha faz. Nunca vi um bode na minha frente. Aí tem o bode, tá? Vocês imitam aí o bode. E, por último, agora é o cavalo. O cavalo. Tudo parecido, cavalo, burro, né? Lógico, tem 4 patas, né? Então aí vocês vão imitar aí pra sua mamãe, pro seu irmão, pra sua vovó, pra quem tiver aí, combinado? Quem quiser, tá? Grava e põe no vídeo, manda um vídeo no particular pra te amar, se você ficar com vergonha. A gente não tem que ter vergonha, né? A gente tem que fazer, movimentar. Ó, já tá falando a disciplina, corpo, gesto e movimento. Então a gente tem que movimentar, combinado? E por hoje a gente encerra a nossa atividade. Tchau, até amanhã.